Tô chegando aqui em um lugar, pessoal. Vou dar uma dica pra você casado que gosta de pescar. Mas antes, já deixa o seu like aí. Já senta o dedo no joinha. E se isso acontece com você, deixa aqui embaixo nos comentários. Você quer casar de pesca? Se você tem que fazer desse jeito, se é desse jeito pra você ir pescar. Fica com o vídeo aí. Sempre quando você sai para pescar, o homem casado, ele tem duas formas de pescar sem que a mulher fale nada, né? A primeira é quando você já tá brigado com sua esposa. Aí você já nem esquenta. Ah, já tá, já brigou mesmo, tô nem aí. Aí você vai. A segunda é quando ela deixa você ir. Então, toda vez que você casado estiver voltando de uma pescaria, veja o que sua mulher gosta e compre para ela. Isso vai ficar marcado no subconsciente dela. Ela vai pensar, ele vai pescar e na volta ele vai trazer tal coisa pra mim. Pega a visão, hein? Então, como dito agora há pouco, tá? Curau e milho, isso aí, sorvetinho para garotada, e aí a próxima pesca tá garantida. E acompanha os próximos vídeos aí para mais dicas, dicas de pescaria, dicas para você casado. É, eu sei como que é casado para ir pescar. É uma luta, meu filho, é uma luta. E não é não? Poxa, é, meu filho, vamos embora.